No alto da montanha tem um bosque onde tem perigo e inimigos pra enfrentar. Tem fantasmas, centopeias e tartarugas voadoras, mas com a minha força e ajuda do Yoshi, tudo isso vamos superar. Na terra do dinossauro, pela floresta o mal enfrentar. No reino do cogumelo e a princesa vamos salvar. Armamos uma emboscada e entramos no castelo. Pegamos 7 vidas, temos blocos amarelos. Do fogo que ele solta, nós teremos que escapar. Luigi, fique atento com os espinhos a esquivar. Temos que alcançar aquela capa poderosa, pois teremos que voar. No reino dos cogumelos, a magia se faz real. Mas saltando alto, sua missão é triunfal. Entre castelos e florestas, ele vai se aventurar. Com a ajuda do Yoshi, vai tudo transformar. Os blocos são mistérios, segredos a descobrir. Cada passo dado, um desafio a surgir. Com poder de flor e capa a brilhar, no reino encantado, o herói vai triunfar.